Fala, galerinha do YouTube. Faz hora que eu não gravo nada aqui pra vocês. É uma correria do cacete. A gente abriu aqui em dezembro e estamos nos organizando ainda, né? E nesse meio tempo aí acabei ficando sem tempo pra fazer essas gravações todas. Deixa eu dar uma limpadinha aqui. E hoje nós vamos numa missão aqui. A nossa geladeira que tava aqui, deixa eu virar aqui. Nossa geladeira que tava aqui, ela deu pau no vidro da tampa, da porta, e foi para garantia, e eu tô com as bebidas aqui no cooler. Então eu tenho que buscar um gelinho para pôr aqui, e passar no banco, deixar um pix colorido que a turma pagaram para nós aqui, e vamos com nós lá, vamos dar um rolezão também. Vambora. Deixa eu pôr o capacete aqui já. O capacete aqui já. Ah, nós vamos aqui com a nossa gloriosa Dyna. Tá na mesma pegada, tá? Não mexi nada nela diferente ainda. Eu tô esperando chegar o cilindro de freio traseiro para mim finalmente voltar o comando central dela. Vou ter que mexer em escapamento, daí enfim. Vou tentar gravar também. Bom, vamos só pegar um suportinho aqui para levar vocês junto comigo. Deixa eu prender ele aqui. Peraí que eu vou precisar da outra mão. Galera, agora vamos, hein? Agora vamos. Chegou o Lucas aqui. Aí chegou o Iagão. Salve aí pros dois. Se vocês verem depois no YouTube, deixa aí um comentário, a porra toda aí. Deixa eu arrumar mais um pouquinho essa câmera aqui. Vocês vão ver o céu. Vai ficar aqui mesmo. Bora. Vou testar o microfone, hein? Primeiro nós vamos ali no banco. Vocês já vão dar um rolê junto comigo aqui. E o calor? Na cidade de vocês aí tá calor?
achar o lugar para parar. E não pode ser qualquer lugar ainda, senão ela não consegue sair depois. Não sei se vocês já ouviram falar. Oficina de Harley é o acelerador. Boa. Aí, ó, boa aqui. Fechou. Vamos embora. Dá um rolê comigo. Aqui, ó, é a praça aqui da nossa cidade. Praça Central. Missão incompleta. Vamos para 2. Sem fome. Posicionamento. A gasolina já foi para o espaço.
de gelo pra mim, por gentileza? Só. 16? Pix. Não cabe. Jesus. Aí, cadê? Vamos lá. E se não refresco na minha costa aqui agora? Galera, nesse momento aqui, eu dei um bug, mexi no microfone lá, acabei que desliguei ele e ficou sem som. Ficou um trechinho aí sem som, mas vou narrando aqui pra vocês. Chegamos ali na Black Spot, já fui lá dentro com a pana que deu certo, né? E em seguida aí o que vocês estão vendo em tela. E agora? Vou tirar um pouco aqui, né? Senão vai caber. Agora nós jogamos gelo. Bem suave. Pera aí. Aqui, ó. Será que funciona? Não. Jeitinho. Deixa um pouco aí. Deixa um pouco aí. Daqui a pouco gela. Só não tem coca gelada hoje, hein? E Monster.
Deixa aqui, que eu já guardo lá. Galera, só um rolezinho mesmo, só um rolezinho pra vocês darem uma volta junto comigo aqui. Nossa, esse cabelo quente demais, moço. E daqui pra tarde nós estamos com o horário meio folgado. Deixa eu achar aqui. Nós estamos com o horário meio folgado. Nós vamos soltar isso aqui na perna da Ana. Quer ver eu fazendo essa tatuagem aqui? Próximo vídeo. Falou!